Ontem à tarde eu resolvi dormir um pouco, tava bem cansada. Aí eu disse, meu Deus, eu vou deitar um pouquinho, vou tirar um cochilo bom. Tava bem cansada. Então, nesse sonho, de repente a gente tava num lugar, não sei se era uma confraternização, se era um encontro, era muita gente, a família estava presente e tinha muita gente diferente que estava chegando pela primeira vez para conhecer a obra. E nisso estava a Aline e a Odete, uma numa poltrona e noutra, tocando violão, uma poltrona no meio vazia. E de repente, quando eu passava, na minha cabeça eu estava indo para a cozinha. Aí via seu Pedro se aproximar, e sentou no meio e ficou escutando as duas tocar. Aí eu voltei e falei, ô Aline, teu pai está no meio de vocês, está escutando vocês tocar e cantar, e está sorrindo. Era mais ou menos assim, o sorriso dele é essa foto aqui. Esse jeitinho dele aqui, do mesmo jeito. E estava bem contente com todo mundo. E na mesma hora, eu via o Zeca, o Toca e o Alex, numa determinada assim, afastado, conversando entre eles. Aí seu Pedro estava lá no meio, escutando eles conversar. Eu disse, meu Deus do céu. Eu disse, Aline, ó, teu pai está ali agora. Ó. Aí eu via como se fosse assim, a gente está aqui, ele vem de repente e se faz presente no meio da gente. Aí eu, cá comigo, né? Seu Pedro está vivo. Aí nisso ele veio na minha direção. Eu disse assim, seu Pedro, o senhor quer alguma coisa? É alguma comida, alguma coisa assim que eu faça para o senhor? Ele fez assim, não, Márcia. Diga para as pessoas que eu gosto quando vem visitar minha família. Aí eu disse, é isso mesmo, seu Pedro? É. Eu disse, seu Pedro, eu vou falar, mas eu acredito que a maioria das pessoas não vão acreditar em mim. Diga para as pessoas que eu gosto quando vem visitar a minha família. Eu, tá certo, seu Pedro? Eu vou falar, mas não vão acreditar em mim. Tudo bem, aí nisso passou. Aí nisso estava o comentário, né? Que eu estava conseguindo ver seu Pedro, assim. Aí o Zeca chegou e fez assim, ó, Márcio, explica o que está acontecendo. Aí tá bom, eu falo. Aí fui falar. Aí nisso, de repente, até no sonho, a Grazi fez assim, ô Márcio, tu bebeu? Aí eu disse, não, Grazi, Deus o livre. Deus o livre, eu estou dizendo a verdade. Eu estou vendo teu pai. Ele está vivo. Aí, nisso eu começava a falar, aí tinha uma cadeira assim próxima, do nada, vinha seu Pedro, aí se sentava, olhava para todo mundo que estava ali presente, agora é um semblante bem sereno, uma paz assim, ele olhava para cada um que estava ali presente, aí eu dizia assim, ó, seu Pedro, eu estou falando, mas ninguém está acreditando assim. Aí estava a família, estava Eugênio, estava muita gente. E ele estava olhando para todo mundo, bem sereno assim. Aí eu fiz assim, ele fez assim, se ajoelhe. Aí eu me ajoelhei, se benza. Aí eu me benzi. Aí ele fez assim, colocou a mão no meu ombro, repita comigo essa oração. Aí eu fiz assim, aí eu fiquei tão assim que eu senti a mão dele. Eu disse, meu Deus, seu Pedro está vivo mesmo, que eu senti o peso assim da mão dele. Aí, repita essa oração. Aí ele falou a primeira frase, eu repeti a segunda frase, aí eu acordei, aí quando eu vi, eu estava no quarto, disse, meu Deus, eu estava aqui. Aí eu me levantei correndo, quando eu olhei no relógio, era 17h21, aí eu corri, eu disse, Mayara, seu Pedro está vivo, eu acabei de sonhar com ele. Aí a Mayara foi, eu contei, né, para a Mayara, disse, não, meu Deus, ele está vivo. Aí a Terezinha vinha descendo, aí eu contei para a Terezinha, teu avô está vivo. Ele está vivo, Terezinha? Eu vi. Aí a Terezinha fez, não, Márcia, quando não deu tempo de eu despedir do vô, ele veio e me abraçou. Eu entendo, aconteceu isso comigo. Ele disse, eu senti a mão dele. Eu senti quando ele estava me abençoando. Aí a Terezinha até falou, possa ser uma graça que o vô está te dando, né, Márcia, pelo teu problema? Eu disse, é, Terezinha. Aí eu vim aqui, já corri, contei para a Aline, para a Grazi e Dona Ladinha. Porque eu estava bem contente, uma alegria que não podia segurar assim. Porque eu sei que ele está vivo. Aí o que ele está pedindo é isso, que as pessoas venham visitar a família. Não abandone, né? Porque ele está presente com a família. Porque no sonho eu podia ver isso. E cada filho que estava, as pessoas que estavam, ele estava presente. Ele estava ali. E estava observando a gente. Aí eu disse, agora eu vou ter que tomar mais cuidado. Não, mas para a gente ver, ele estava presente com a gente, sabe?